combate nas Assassins, mas também colocaram muitas coisas novas aí. É, eles adicionaram umas coisas novas pra deixar o combate um pouquinho mais interessante também. Sim. É uma coisa que a comunidade do Assassins pedia muito, é: será que a gente vai conseguir deixar o jogo um pouco mais difícil? E eles conseguiram, porque tem alguns níveis de dificuldade no jogo. Então, todo esse sistema de RPG vai deixar o jogo assim, bem mais desafiador. Você vai começar aí a mais atrás das coisas pra você conseguir os melhores itens do jogo. A gente já vê um pouquinho da qualidade gráfica, né, cara? Fica, as pessoas ficam em primeiro plano, tá mais focada no fundo, você vê o detalhe da expressão, né? É, o que eu gostei do Xbox novo aqui, cara, é que, meu, dá pra ver muito nítido, é. Muito nítido mesmo, tipo assim, cada detalhe. Tem um sistema de. Detalhe, assim, que eu acho que é bem capaz de PC já, cara. Eu tô chegando num nível gráfico bem forte. Exatamente. Vamos lá, mais um passeiozinho aqui, agora indo pra missão pra descobrir. Aí vai pro templo de Ptah, é isso? Isso. A gente pegou essa Aya, que vai ser uma das aliadas do Bayek. Mas, assim, como eu falei, tem várias facções em crise ou em guerra. Pode ser que ela possa ser nosso aliado até um certo ponto do jogo. É. O Assassin's Creed é muito conhecido por todos aqueles twists malucos. Vira casaca. Vira casaca. eles não revelaram tantas coisas assim sobre a história, mas a gente só sabe que vai ter o grupo A, o grupo B, o grupo C estranho, o grupo D estranho, e foi mais ou menos assim que a gente conseguiu sacar, por enquanto. Cara, incrível. Ó, Lucky, a gente tem também uma outra companheira, que é a Senna, né? Nossa querida. Ah, que você consegue soltar ela aí pra galera ver? Nos outros Assassin's Creed, os assassinos tinham a visão da águia. Aqui, como conta a história de origem dos assassinos, você tem a águia. E assim que os assassinos usavam as águias antigamente, eles treinavam elas e ela fazia o scout. Fazia toda a marcação de inimigo. Ela tem inclusive um turbo ali, né? Tem, ela dá pra você vir pra cá ou pode dar um boost. Um outro jogo legal de VR, que parece muito a cena, é o Eagle Flight. Flight, que é bem legal. Então, quem jogou bastante Eagle Flight já tá...